Oi, Poró! Bom dia. Bom dia. Nossa, que bom dia seco. Bom dia. Será que você pode trazer um café pra sua gravidinha, pra não precisar descer a escada? Pô, assim é fácil, queria eu essa vida. É o John que tá pedindo, tá? Não, mas tudo bem. Você quer que eu faça esforço com todo esse peso, 1,5 kg na minha barriga, que eu desça a escada, levante. Dormiu. Cara, eu queria que você sentisse tudo que eu tô sentindo nessa gravidez. É o desejo do meu coração, sério. Repreende. Ai, que enjoo. Acordei enjoada, acordei enjoada. Dificuldade de sair dessa cama. Ai. Deu até náusea. Que jogo, que jogo. O quê? Nossa, essa gravidez me deixou peluda demais. Olha essa barba, eu nem tinha isso. Preciso de uma ajuda pra me depilar. Amor, pode me ajudar a depilar aqui? Pô, amor, agora não vai dar não. Tô indo pro futebol com os moleques. Ah, então você tá indo pro futebol. Você vai deixar sua mulher grávida em casa sozinha? Amor, quando tu fizer 8 meses, eu paro de ir pro futebol. Juro pra tu. Eu já tô com 8. Quando fizer 9, eu paro. Juro pra tu. Some com essa bola na minha frente. Eu tô indo rapidinho, não vai demorar muito não. Não precisa nem voltar mais. É o quê? Vai, vai. Tem que fazer tudo sozinha sempre mesmo. Você tá muito sensível, né, amor? Eu não consigo nem me depilar. Nossa, tá peluda mesmo. Aff, você é péssimo. Tô brincando, minha linda. Fala pra mim, o que você quer, hein? Pode pedir o que quiser que eu te faça. Eu quero que você escolha futebol ou seu filho. Pô, aí pegou pesado, né, cara? Pô, vou pro futebol uma vez na semana, amor. Ah, então vai, faz o que você quiser. Vou fazer 3 gols pro meu filhão. Ó. Eu disse então vai, mas não era pra ir não, né? Aff, homem não entende nada. Tomara que perca o jogo. Obrigada. Quê? Pô. Eu tenho que me raspar sozinha, né? Como? Não deu muito certo, mas vai ficar assim mesmo. Que fome, John. É mais difícil nessa escada. Morri. Tô com desejo de comer ketchup com biscoito. Aham, sim. Vai ficar uma delícia. Tudo que eu queria no momento.
tudo que eu comi enjoou. Ah, você jogou tudo fora, meu filho. Ajuda a mamãe. Ai. Deu gases. Que dor, imagina o parto. Peida, filho, peida. Agora sim. Mexe pra mamãezinha, mexe. Bebê. Que chute! Não vai ser jogador não, né, fi? É claro. Claro que não. Futebol é muito chato. Eu não gosto nem um pouco. Vamos tirar uma fotinha pro Instagram, filho? Oi, você? Não subo mais de cara por hoje. Que roupa que eu coloco? Eu não tenho mais. Nenhuma dá. Essa aqui também não dá. Essa não dá. Essa é bonita, mas também não dá. Não sei. Ai, vou colocar esse vestidinho azul de sempre mesmo. Amor da minha vida! Cheguei, mozão! Percebi, né? Esse fedor. Vai tirar essa roupa. Quer que eu tire mesmo? Uau. Psh, respeita seu filho. Eu, hein? Ai, o que foi? Acho que eu senti uma contração. Com o quê? O que, que isso quer dizer? São gases, amor. Não, eu já peidei. Ai, liga pra doutora. Calma. Tem ninguém nervoso aqui. Deixa eu ligar. Vou ligar pra ela agora. Atende, doutora, atende. Oi, bom dia. Doutora, acho que minha mulher vai ter um filho aqui. Mantenha calma, vocês estão sozinhos em casa? Sim, estamos sozinhos. Oh, Ave Maria dos Partos. A culpa é minha, doutora, a culpa é minha. É mesmo, doutora, a culpa é dele. Você vai ter que fazer esse parto, paizinho. Eu? Abre a perna, amor. Pode falar, doutora, que tá no alto-falante. Presta atenção nas instruções que eu vou te dar, tá bom? Ai. Abre a perna dela. Ai. Devagar. Fica calmo. E agora? Agora leva a mão com muito cuidado lá dentro. Ai, meu Deus. Não veio nada. Mais uma vez, tenta de novo. Respira, amor, respira, vai. Isso, boa garota. Você peidou, amor, na minha mão? Cala a boca. Tô sentindo ele. Respira. Esse momento é lindo pra vocês. Agora vai lá, que tá na hora do bebê sair. Vou puxar. É seu. Que lindo. Obrigada, meu Deus. Cadê o sangue? Eu já falei pra não ficar vendo filme de terror, né? Amor, eu prometo que eu não vou mais pro futebol. Como? Fala pra mim. O que, que você quer que eu faça de café da manhã pra você? Não, precisa não, amor. Vou lá fazer. Não levanta. Fica deitada que eu vou preparar tudo de melhor pra você, tá bom? Marido é doido. Ah! É louco, não foi isso não, mano. Fica deitada que eu vou preparar tudo de melhor, tá? De novo. Não mirei. De novo. De novo. Ó. Quando tu fiz. De novo. Eu já tô... Peraí, como? Peraí. Pô, cheiro horroroso, mano. Não, eu já peidei. Que?
Cala a boca. Ele é lindo. Olha. Foi? Que grito foi esse? Vai, você tá muito feliz. Ai, obrigada. Vai. Uhul, tô muito feliz. É sério, Diego. Que é isso, Brasil? Oi, poró!